Passei um tempo pensando em ti. Será que pensas em mim? Será que sabes onde estou, como estou? Sabes sim, eu sei. Me disse vale a pena esperar. Me disse vale a pena querer. Então eu vou sonhar. Se é que queres saber e sabes, me chama e fica ao meu lado, mesmo sem te tocar. Me deixa aqui do teu lado, apenas a olhar e ver. Amanhã talvez não seja o agora. Não queiras deixar pra depois a chuva e o vento lá fora. E o medo da chuva já foi. Saiu sem dizer se vai voltar. Mas sempre volta quando fecho os olhos pra sonhar. E durmo sentindo tua falta. A sonhar. Me chama e fica ao meu lado, mesmo sem te tocar. Me deixa aqui do teu lado, apenas a olhar e ver. Boa noite, minha gente. Assim, parando no break, que a gente tá começando mais um talk show. Hoje o convidado vem lá das bandas de Santos, Litoral de Santos, e ele já fechou com grandes artistas, como o pessoal do Rapa, como o pessoal... Tô filando, você tá vendo que eu tô filando aqui, ó. Grandes nomes da música como o Rapa, Seu Jorge, KLB, Chorão, tal de Sócrates Gonçalves, que ele foi no outro programa lá que tem na rádio. Meu amigo, o bicho é incrível. Senhoras e senhores, com vocês, Leandro Ramagem. Olá pessoal, tudo bem? Tudo certo por aí? Um prazer, legal, Sócrates, obrigado pelo convite. Foi prazeroso demais estar com você na rádio e agora aqui no programa Talk Show. Cara, que nome sensacional, cara. Gostou, adorei, gostou? Cara, adorei. Que esse nome nasceu, na verdade, do programa da rádio. O programa da rádio virou uma espécie de talk show, mas de tocar, de né? Tocar. Muito, muito legal. Obrigado, irmão. Obrigado aí. Foi... Eu que agradeço. Eu sou virei mais ainda seu fã. Depois que ele vir tocar assim pessoalmente, juro a você. E de cara, eu já vou pedir que você toque. Vambora. Pro pessoal de casa entender como é um talk show. Aí. É isso aí, gente. Essa música se chama Superação. Às vezes eu me sinto tão só. Eu tento me entender, mas não consigo. Minha cabeça toda dá um nó. Acabo com a tristeza num sorriso. Às vezes eu me sinto tão só. Eu tento me entender, mas não consigo. Minha cabeça toda dá um nó. Acabo com a tristeza num sorriso. Eu sei que tudo vai mudar. Superação é o lance do dilema. Não adianta reclamar. Sorria porque a vida vale a pena. O teu valor não tá na grana. O teu valor tá na atitude do teu coração. Eu quero que o resto se exploda. Eu vou viver na boa, meu irmão. É preciso lutar pra vencer. É preciso plantar pra correr. Abrir as portas com um sorriso. E saber que a vida é boa pra viver. É preciso lutar pra vencer. É preciso plantar pra correr. Abrir as portas com um sorriso. E saber que a vida é boa pra viver. Às vezes eu me sinto tão só. Eu tento me entender, mas não consigo. Minha cabeça toda dá um nó. Acabo com a tristeza num sorriso. Eu sei que tudo vai mudar. Superação é o lance do dilema. Não adianta reclamar. Sorria, porque a vida vale a pena. Eu sei que tudo vai mudar, mudar. Não adianta reclamar. Sorria, porque a vida vale a pena aqui no Talk Show. Ô, meu irmão, que massa! Eu tô falando, pessoal, vocês entenderam por que eu fiquei fã, assim?
Aí ele falou que ficou fã também, eu falei, não, é melhor a gente ser amigo. Mais legal. Mas me diz aí, como é que nasceu o teu amor pela música, cara? Ah, o amor pela música, Sócrates, nasceu, tipo, desde que eu nasci. Eu nasci, tipo, na barriga da minha mãe, já ouvindo ela tocar e meu avô cantar. E aí as coisas foram evoluindo, eu fui crescendo, até que eu comecei a me interessar pelo violão, de ficar, tipo, sabe, a criança chata? Entendi. Fica assim, ó, enchendo o saco, mas enchendo o saco. Aí depois eu comecei a querer pegar as notas e tal, o papo do trocar de acorde, era mó treta, né? E aí eu fui começando a estudar, falei, vou tomar vergonha na cara, vou começar a estudar porque eu quero tocar isso. Aí comecei a ouvir rock, aí eu queria fazer aqueles solos legais. Eu te vi fazendo aqui nos bastidores solos de filmes e tudo mais. Mas você é palhaçada, isso é papagaiada. Ah, mas é pra mim que não sei fazer, eu acho sensacional, não vou mentir. Tipo... É. Olha aí! Vocês reconhecem isso? Como é que é? Ah, muito bom, cara, muito mas bom. Mas aí eu comecei a estudar, porque eu virei uma fase do metal, rock and roll, que eu... Pô, acho cara. Que todo mundo passou por isso, né? Só que essa fase não saiu, porque eu amo, cara. É uma parada muito legal. É porque a gente teve a fase do rock and roll, só queria ouvir rock and roll. É, e tudo não prestava. Pois é. Aí eu virei músico. Prestava. Aí o músico vai estudar o quê? Vai estudar tudo pra você tocar. Fui estudar, tipo, jazz, fui tocar música instrumental, lancei dois discos instrumentais. Dentro disso, também sempre trabalhei com banda de baile, né? Que foi a maior escola que você toca de todos os gêneros possíveis. Você vai tocar forró, você toca axé, você toca samba, você toca MPB, você toca anos 70, 80. Cara, você é obrigado a tocar. É o crooner, você, né? Tipo, dá o tom, você tem que se virar. No máximo, você se apoia no tecladista ou no baixista. Nessa época, você já cantava? Cantava não tanto, mas vai, com... Que eu canto mesmo frente a frente, assim, tem uns 12, 13 anos. Entendi. Eu assumi, falei, vou cantar, vou começar a fazer os vozes de violão nos barzinhos e tal. Que foi aquela cancha, né, legal de você buscar aprimorar, pegar repertório, aí você começa a juntar as músicas. O barzinho tem aquele lance de você estar cara a cara com o cidadão que diz, toque Zezo. Zezo é um artista incrível daqui de Campina Grande. Não ri não, que é sério. Toque Zezo. Na sua cara e você sem saber, de querido, eu não sei. Aí o cara, meu irmão, como é que não sabe tocar Zezo? Esse cara é muito ruim, não sabe como tocar Zezo. Como é que o cara não toca? E tem uma história, inclusive, engraçada com um músico daqui de Campina Grande, que é Atahualpa. Eu nunca sei dizer. Atahualpa, que ele é incrível. E ele tem um vozeirão à la Tim Maia. E ele tava tocando Tom Jobim. Lá num lugar aí. Juro. Aí o cara chegou e fez assim, por favor, toque Zezo. Aí ele foi disso. Isso. Aí, depois que o cara insistiu muito, ele foi... Querido, porque olha, o repertório aqui não cabe Zezo e tal. Aí ele disse, então toca Garota de Ipanema. Ah, Garota de Ipanema eu toco. Aí quando ele começou, ele disse, mas toca Canto na Voz de Zezo. É coisa de barzinho. Aí passou por alguma situação assim? Eu passei, cara, fui fazer um dos shows, cara, que eu não sabia tocar. Era uma música do Luiz Miguel, bicho. E o cara pediu uma música, eu sabia tocar. Tipo isso, sabe? Não vou lembrar aqui o solo. Mas aí o cara queria outra música do Luiz Miguel. E essa era a única que eu sabia, né? Dizem que a distância se lampirou. Tá um tom alto. Essa, eu só sabia essa. Tá. Aí... O cara, não, toca uma outra música. Aí eu falei, caraca, bicho. Aí eu me emputeci, que ele só pedia essa música. Eu inventei uma música. O cara falou, nossa, parabéns. Mentira, foi nada. Pô, agora sim, porque eu falei que a música era pra ele. Agora eu vou fazer a música do Luiz Miguel pra você, que você pediu a noite inteira. Velho, já tô anotando aqui, vou fazer isso. Mano, o cara me encheu a paciência de um jeito. E eu não tinha outra saída. Foi a única vez que eu tentei sair de uma situação, sei lá, eu vi que o cara tava num nível alcoólico muito, ele não ia entender nada, ele nem lembra de mim. É isso. Já subiram no palco? Nossa, já. Homem, mulher, tudo, gente, já. E quando quer falar no microfone, assim, você cantando, vem... Hoje, numa época de pandemia, meu Deus, isso aqui é o pesadelo de todo músico. É. Que é o cara que sobe no palco, normalmente barzinho, nem todo barzinho tem o palco, né? O balcão não delimita, é o limite aqui e tal e pronto. O limite muitas vezes é só um tapete, aí o cara chega e fica, você é meu amigo, né? Não, sabe o que é pior? A gente que tá tocando, cara, aí você tá tocando, às vezes eu não...
quando você tá muito preso numa música nova, e você tem ainda, tá aprendendo a música, a música tá entrando, e você acostumou com um tom. Tipo, sei lá, qualquer coisa, vai. Vou dar um exemplo. Se meus joelhos não doessem mais, aí fica o cara cantando. Se meus joelhos não doessem mais. E tipo, atropelando na toda... Na sua frente. E você, um exemplo, você acabou de pegar essa música, a gente acabou de ensaiar ela, tem 2 dias e você, tá tudo muito recente. Cara, ele quebra a gente. Isso aí, cara, não canta junto com... E esse cara, ele olha no seu olho e diz assim, você não trabalha não? Pô, né? Deve ser difícil, né, cara? Que vida difícil. Ainda bem que você deve ter outro emprego, né? Que você trabalha com outra coisa. Pois porque é, assim, agora você não. Só faz isso e trabalha. E o preconceito da pandemia também. Vamos dar um pouco de risada com isso aí. Porque a gente passou um... Puxa, e agora, né, meu? Você tá... Já acabou, né, pra você, né? Tipo, caraca, eu ouvi cada coisa, é, cara. Doido. Eita, agora, mas, né, vai ser público lascado. Obviamente, a gente teve tantos problemas sérios, mas... Não quer dizer também que a gente tá, né? A gente tá na merda, mas a gente tá feliz. Pode falar merda, direção? Pode. Não pode falar cocô. Mas, meu, assim, foi tantas situações legais e diferentes que você acaba sabendo como aprender a lidar na hora, né? Você aprende e vai pra cima, cara. Antes de virar carreira solo... Aliás, qual foi o start pra ir pro solo? A carreira solo, cara, eu tive um trabalho, meu último trabalho com banda que eu fiz, foi junto com... Eu sempre tive meu trabalho solo, só pra meus trabalhos autorais, e sempre fui sideman, de tocar com Simoninha, de tocar com o KLB e tal. Certo. E aí o Kiko começou a fazer uma produção de um trabalho meu, com banda. E só que a gente... O Kiko é o K. É o K. Tá. É o mais alto, é. O KLB, é o Kiko é o K, gente. E aí ele começou, a gente começou a montar as coisas e tal, a gente virou muito amigo com a aproximação que a gente tava quase se vendo todo dia. A gente viveu situações engraçadas aí e tal, e às vezes desesperadoras. E aí ele começou a falar, pô, meu, faz um trabalho teu, solo e tal, vamos começar. E aí a coisa foi fluindo. E depois da banda, 2 anos pra cá, eu comecei a montar. Já tinha músicas na gaveta, coisas que a gente às vezes faz, guarda e tá lá no HD, né? Aí você abre o HD e fala, nossa, eu tinha feito essa música muito legal. Aí eu comecei a guardar. E aí comecei também a falar com o meu compositor do Macapá, que é o Beto Mendes, que já tinha mais ou menos algumas músicas pra um feitio que ele falou, meu, isso aqui é a tua cara. E foi sendo esse processo natural, porém de construção. Né? Comecei agora a ir pra rua, né? Com a faca no dente, eu falei, e aí, qual é que é? Vambora, mano. Como é que é? Como é que foi? Como é que fica? Fala que é, como é que foi? Como é que fica? Essa música é massa demais. Mas assim, e é muito diferente a parte de tocar com grandes nomes que é conhecido do grande público, tipo o Rapa, o KLB e tal, e é a carreira solo? É, é bem diferente. São, Como é que foi a experiência com eles, assim? Eu acredito assim, a gente como músico, a gente precisa saber andar em todos os meios, saber entrar e saber sair, e saber ser chamado de volta, às vezes. É, e saber ser respeitado. Portas abertas, né? Portas abertas, estar preparado para uma situação, às vezes, de dificuldade, de novidade, que você vai passar um calor. Calor que a gente fala, pra quem não sabe, é uma experiência pro músico que ele não viveu. Ele vai passar algum aperto. Aqui a gente chama de perrengue. Perrengue, também perrengue, tem lá, perrengue também. Então, assim, a situação que eu tenho, às vezes, num nível artístico, como o sideman, a preocupação é chegar e tocar, ter os equipamentos, lá tem os rolls que chegam, montam. Você vai com bonitão, cara, assim, ó, pum, tocando, ó. Já tá lindo, gente. Afinado e tal, beleza. Na questão de sideman, então eu tenho que ter o repertório, eu tenho que ter uma leitura boa de partitura, básica. Quando eu faço com a Big Band, que a gente fez Toninho Horta, cara, manja, puta mestre. Outros grandes artistas que a gente acompanhou também com a Big Band, a gente tem que estar esperto no maestro. Já é uma outra conduta. Então, eu graças a Deus, eu falo assim, eu me sinto sortudo de ter tido oportunidades de trabalhar com diversos meios da música. Eu nunca fui só o Leandro Ramagio solo, nunca instrumental, ou só o Leandro Ramagio cantor, ou sideman, ou professor de música, nada. Eu sempre trabalhei em tour, ou músico de baile. Massa mesmo. E isso, nesses 20 anos, cara, foi me dando a quilometragem, né? O carro tá ficando já com quilometragem já pesada, cara. Então, isso foi muito importante e diferente pra poder mudar pra carreira solo,
e saber onde eu queria chegar, onde eu preciso chegar e quais são os novos desafios. Sensacional. Eu quero saber mais. A gente vai dar só um break aqui. A gente volta já. Esse programa não se faz sozinho, tá, gente? Eu queria dar um break pra falar do Petrone Colégio Curso, onde o seu filho vai aprender a ser gente. Onde é uma escola, mais do que uma escola. É uma experiência de vida. É o colégio que seu filho precisa e que seu filho merece. Vai lá e fala com Dona Gorete, fala com toda a equipe, vê que eu tenho razão. Tá aqui. Colégio Petrone Curso. A gente para onde, hein? A gente volta já. A programação da TV Nordestina tem o apoio cultural das marcas a seguir. Vou lhe contar que eu tenho algo pra dizer. Um repente eu vou fazer pra poder te explicar. Liga a TV e no instante vai saber. A melhor programação carregada de emoção. E se quiser pode anotar. Tem podcast, tem música e alegria. Tem notícia todo dia, tem forró e educação. Nossa cultura tão repleta e tão bonita. Tem um mundo de Campinas sem sair do seu sofá. E nossa gente com orgulho nos ensina pela TV Nordestina a cultura popular. E nossa gente com orgulho nos ensina pela TV Nordestina a cultura popular. TV Nordestina, de Campina para o mundo. Sabe o que a sua voz é capaz de fazer? Ela pode gerar mais oportunidades e conhecimento, promover o respeito e a dignidade, defender a igualdade e a diversidade. Com o orçamento democrático estadual, a sua voz ganha força e a Paraíba cresce ainda mais. Juntos, vamos dialogar e construir um futuro cada vez melhor. Veja as datas e os locais das reuniões e participe. Orçamento democrático estadual. Sua voz, nosso futuro. Governo da Paraíba. Hélio Filho Informática, venha pra cá. Aqui você encontra PC para gamers, impressoras e notebooks. Serviço de recarga de cartuchos e toners, com busca e entrega grátis. Aqui você encontra também maior variedade de cadeiras gamer e para escritório. Agora com duas unidades, uma na rua Floriano Peixoto e a outra na Getúlio Vargas. Se você quer montar computador para sua empresa ou seu escritório, venha pra Hélio Filho Informática. Venha visitar. O que move Campina Grande? O que move Campina é essa gente. Gente que surgiu aqui. Gente que veio de outras terras e nunca mais voltou. Gente que produz com coragem, com força. Em todo canto tem gente criando, construindo, trabalhando. Aqui a gente vive e se emociona. Aqui criamos as histórias que o mundo inteiro já conhece. Campinas se movimenta, a gente se transforma, se reinventa. Para andar no ritmo que move a nossa cidade e de tudo que move a gente. TV Nordestina, levando Campina para o mundo. Deus nunca deixou trabalho sem recompensa, nem lágrimas sem consolação. Venha celebrar conosco todo dia 20 de cada mês a missa em sufrágio da alma do servo de Deus, Padre Cícero Romão Batista. Você poderá nos acompanhar através das TVs TV Ceará, TV Evangelizar, TV Padre Cícero, TV Juazeiro, Dunas TV, TV Nordestina, Sertão TV, TV Verde Vale e TV Mãe das Dores, a porta-voz dos Romeiros. Conto com a sua presença todo dia 20 às 6 horas da manhã. A missa em sufrágio da alma do servo de Deus, Padre Cícero. Sou nordestino desde quando nasci menino. Eu sou de um canto abençoado de sertão.
Sou sabiá assoviando ao vento, sou pedaço de rima perdida e achada. Eu sou um pouco das toadas travadas em meu coração. Sou coragem, sou esperto, sou vivedor apaixonado da vida, que mesmo que às vezes sofrida é sinônimo de amor. Com alegria pra qualquer canto que for, serei sempre um lutador, serei sorriso, serei com fé em padre inciso, nordestino, sim senhor. Precisamos de um tempo pra se ver. Se ver de verdade. O amor só dá certo se tentar. Temos tanto pra dizer. Sorriso a gente esquece. Nesse vai e vem de nós. O peso do meu dia não é igual ao teu, mas carrego pra você os dias, as noites, as compras, como quem espera sempre um algo mais. Um beijo, um cheiro, um gesto, um sexo e um tempinho a mais. Quem sabe assim a gente inventa de se amar. E se eu chamar, eu quero um abrigo. Baby, vem ficar comigo. Se eu chamar, eu quero um abrigo. Se eu chamar, baby, vem ficar comigo. Estamos de volta, senhoras e senhores, estamos de volta com o Talk Show. Essa música a Ivete vai gravar. Que bonito. Ela não sabe ainda. Mas se você está em casa e conhece a Ivete, já espalha aí que ela vai gravar pra ver se dá certo, né? E já, novamente, a gente falou disso uma outra vez, né? Você tá tocando, cara. O cúmulo do músico penteiro, cara. O cara tá lá acabando a música e viu o filho da mãe, né? Você começa... não entendeu. Eu estava com os olhos pedindo pra você fazer isso o tempo todo, porque essa é a ideia do Talk Show. É fazer uma jam session. Daqui a pouco você vai entender aquela história que a gente conversou sobre a Mumu. Mas vamos lá. Você é um cara, além de músico, empreendedor. Sim, cara. Eu tenho uma veia, assim, bastante ativa na parte de empreendedorismo, que eu gosto bastante de estar sempre criando coisa nova, novas formas da gente gerar oportunidades, tanto para mim quanto para a galera que trabalha comigo. E isso derivou uma empresa que eu tenho, né, que eu comecei ela há 7 anos atrás e hoje, graças a Deus, ela está bem sólida em Santos, se chama LVR Produções Artísticas. Então, a gente hoje administra hotéis, shopping centers, que massa, com música ao vivo. Que massa! Essa função ela é terceirizada pela nossa empresa. Então a gente faz o quê? A gente engaja os músicos que querem trabalhar, que tem um cuidado no trabalho, que sabem como funciona, sabe, de você chegar na hora certa, de você ter a roupa adequada, de você não sentar no sofá que não é pra sentar no lugar errado, tipo, porque tá os donos. Tá? Então você tem todo um treinamento pra galera não fazer errado. E isso... Regras, né? Assim, é bem rígido. São pequenas regras de etiquetas. E a galera que tá começando, às vezes, não se toca. Não é, porque varia muito, assim, por exemplo, a gente tem várias categorias de músicos.
mais talentosos que eles, por mais talentosos que eles sejam, nem todos passaram por disciplinas rigorosas e às vezes não gostam de trabalhar nesse formato. Entendi. É um pouco incômodo, tipo, ter alguém... Você vai comer, por exemplo. A disciplina de staff, na verdade, ela se dá igual. Nós somos todos iguais. Por que, que eu não posso comer no mesmo lugar que está comendo o segurança, está comendo o garçom? Tem músico que não gosta. Não estou falando de artista solo. Entendi. Eu estou falando de... E a gente passa essa doutrina de isonomia. Todos são iguais. Massa. E assim como nos hotéis, assim como nos lugares que... Tem lugares que o músico vai passar super bem, porque já é normal um restaurante bacana servir o mesmo prato que serve. Mas Entendi. Tem lugar que não. Existe... A gente tem que estar sempre junto com o cliente da gente. Que o restaurante ou o hotel, eles têm às vezes um número de pratos que pode sair. Tem os valores que são atribuídos ou que pode ser gasto, que é consumação de músico. Pode Entendi. Ser gasto. E tem lugares que varia, né? Eu acho que mesmo para artista solo, eles... A gente, como artista, tem que ter essa noção, né, cara? Tem que ter. Isso, assim, é a educação musical que eu acho... Eu sinto muita falta, às vezes, eu vejo alguns músicos, tá? Não generalizando, não tô falando nem de lugares, nem nada. Porém, do que eu passo isso no escritório. Porque essa é uma parte... Hoje eu não consigo mais estar tão dentro, né? Hoje fica a minha sócia, que é a Vanessa, lá, que faz as coisas. Mas eu não consigo hoje estar 100% no escritório, porque a gente tá milhão, cara. Entendi. Porém, no começo, quando a gente começou a montar a estrutura... O papo era esse: como que a gente vai doutrinar os músicos, catequizá-los de uma maneira positiva para que eles tenham essa disciplina, para que a gente possa aí vender esse processo. Existe um comercial que faz a representação, que vai visitar o hotel, que fala, olha, a gente tem esses tipos de serviços, mostra os shows em todas as formações, sax, piano, violão, baixo, bateria, como você quer, um trio, um quarteto, só um cara intimista, só um sax, walking sax, o cara vai tocando na galera. Massa, cara. Tem tudo que for vídeo. Para o meu comercial ter essa segurança de falar que a gente é uma empresa sólida, que nós temos músicos espalhados em várias regiões, que o hotel ou o shopping que está contratando a gente não precisa se preocupar em ligar para o músico para saber se ele está chegando. A gente tem uma pessoa que faz esse controle. Legal. Entendeu? Então, assim, tem muitas diretrizes que são necessárias. Mas como que eu cheguei nessa maneira? Eu venho de uma escola, cara, de navio. Navio cruzeiro, né? Tocar em navio, é cruzeiro. Então, passa, assim, tipo 3 meses no mar. Ou mais. Ou mais. Ou é mais. Tem gente, tem. Você pode fazer opções de você pegar o mundo afora e ficar embarcado 8 meses, desce um e volta. E você faz travessia, você pega avião e tal. Você faz o crossing. Porém, isso é a maior escola que o músico pode passar quando ele quer trabalhar nesse estilo. Você vai fazer, por exemplo, a gente faz festa corporativa, faz evento de cônsuls gerais do Brasil todo. É. E cada país é uma cultura. Tem lugares que você vai, não vou falar bandeira, mas você não pode dar um pio. A música, cara, é isso aqui, assim. Gente. E o músico se sente ofendido quando toca baixo. Pois é. Pô, cara, vou ficar tocando assim? Já teve discussão. Ó, outra coisa que eu vou falar. Cara, tem assunto pra cacete. Mas tudo deixa. A gente vai falando. Mas legal. Quando for pra parar, o Mozart te avisa. Vai. Fica ligado aí, mano. Tô adorando. Mas o legal é, por exemplo, assim, você vai fazer um você avisa pro músico, ó, você vai chegar aqui, você tem direito a um café, água à vontade, um refri. Não pode tomar cerveja em lugares nesse gabarito. Elegância. A roupa tem que ser preta. Aí vai o amiguinho com a roupa meio cinza e uma calça azul. Ele tá uns tons escuros, certo? Mas não era isso. Aí me liga o gerente. Leandro, a gente combinou que era uma coisa e tal, né? Quando eu tô lá... Acontece muito em casamento isso, né? Não. Casamento. Aí o cara, bicho, às vezes ele vai... Ele pede um café. 2, 3, 4. O cara que tá servindo o café já tá puto da vida, porque tem direito a 2 no máximo. Obrigado. Não por nada, não por. Mas assim, são regulamentos. E isso é difícil, às vezes, dos músicos entenderem com naturalidade, porque não passaram por um processo que tem um cruising director, que é o cara que manda nos caras. E, cara, se você fez alguma coisa fora do que é regulamentado, você desembarca, cara. E acabou. Você toma 3 warnings, que são avisos de mau comportamento, acabou, velho. Só que isso é disciplina pra quem quer ser músico. Artista é uma outra conversa, tem um monte de regalia, toalha branca, ainda não chegou pra mim. Mas vai chegar, cara. Assim como a música da Ivete vermelho, também. Vermelho, por favor. Nasce pra isso, eu já aceitei. Eu tô dentro, eu assino onde for, assino com o meu próprio sangue. Mas agora você vai ter que me dizer primeiro uma coisa: o que é que eu ganho? Assim como a música da Ivete, a gente tem essa positividade.
Pô, tem assunto, né, amigo? Isso aí, todas as histórias que a gente já viveu, ou como músico, ou como artista, ou como empreendedor, cara, a gente vai ter uma... Eu tô adorando, porque, né, eu tô aprendendo também. Mas o nome do programa é Talk Show, eu quero que você toque mais. Vamos porque embora. Eu vou te pedir aqui pra você falar da música da novela. Cara, esse som é uma música que eu gravei na época com Conexão, lá com uma banda de Santos. Uma banda que era um processo de música hip hop e tal, que foi a mesma banda que eu fazia, que o Chorão era nosso diretor artístico. E uma música que deu bastante alegria. Nesse projeto, eu era backing vocal, não fazia as vozes principais, eu era guitarrista. E só por isso que eu vou ficar te devendo essa música. Sem problemas. Produção, não chama mais não. Chama esse menino mais não. Fala pra ele vir mais. Quem foi que trouxe esse cara aqui? Mas então vamos de música. Vamos lá. Eu quero fazer uma música. Eu pedi pra você falar da música da novela, você acabou falando já. Eu lancei aqui em Campina Grande já faz uns dias. Então eu queria mostrar pra vocês a música As Coisas Vão Mudar. Ah, essa eu ia falar no próximo bloco, mas pode ver. Moleque, aí como é que foi, como é que fica? Eu sei que o mano tá perdido nessa fita. Qual é que é, como é que foi, como é que fica? Eu sei que o mano tá perdido nessa fita. Qual é que é, irmão? Perde a cabeça não, porque na vida tudo passa e tem solução. Qual é que é, irmão? Perde a cabeça não, porque na vida tudo passa. É na derrota que você vai aprender, fortalecer a sua alma e coração. Parada é dura, você vai sobreviver. As coisas vão mudar de rumo e direção. A vida ensina, você tem que encarar. Aprenda a sorrir, aprenda a sonhar. É na adversidade que você vai ver. Quem pode suportar, vai se surpreender. Qual é que é, como é que foi, como é que fica? Eu sei que o mano tá perdido nessa fita. Qual é que é, como é que foi, como é que fica? Eu sei que o mano tá perdido nessa fita. Qual é que é, irmão? Perde a cabeça não, porque na vida tudo passa e tem solução. Qual é que é, irmão? Perde a cabeça não. Um dia bom não é um dia de sol. Um dia bom é um dia de paz. Se liga, mano, fica esperto que a felicidade pode estar na sua frente ou ficar pra trás. Uma palavra pode te ensinar, mas a atitude que vai te mostrar quem na verdade é teu amigo, é teu parceiro, tá contigo na dificuldade quando o bicho for pegar. Qual é que é, como é que foi, como é que fica? Eu sei que o mano tá perdido nessa vida. Qual é, como é que foi, como é que fica? Eu sei que o mano tá perdido. Qual é que é, irmão? Perde a cabeça não, porque na vida tudo passa e tem solução. Qual é que é, irmão? Perde a cabeça não, porque na vida tudo passa. Oh, man! Como é o teu processo de criação? Como é que você... Vai. Ah, mano, surge uma base, né? A gente tá o tempo inteiro com o instrumento na mão ou falando sobre música ou, sei lá, na hora que você tá dormindo. Mas o violão sempre do lado, né? Tipo, tá mais que qualquer outra pessoa. Do nada, pinta uma base. Eu pego e gravo isso. Aí eu pego e gravo um beatbox. E eu fico com essa parada pra viajar. Aí eu ponho no carro. Começo assim, uma das ideias. Gravei uma boa base, que eu sei que ela vai me dar um looping. Pra eu ficar. Looping, pra quem não sabe, é uma repetição da mesma parte várias vezes, né? Isso é um looping. Entendeu? E aí, esse processo me deixa um pouco mais livre, porque eu não preciso sair correndo pra escrever. E tem vezes que é o contrário. Aí tem vezes que, tipo, vem uma letra, eu vejo uma... Ou vivi alguma situação, alguma desilusão, alguma coisa amorosa ou de amizade. Ou que eu vi uma situação estranha, que eu queria falar sobre isso com outros olhos. Cara, é muito... Acho que nem você. Suspeito pra falar. Não existe... Do compositor. Olha, o compositor, ele... Mas eu faço essa pergunta, vai que tenha. Vai que tenha. Vai que tenha, eu não sei. Né? É meio louco. Eu falo que é quase fisiológico. É.
tem um momento que a música precisa sair, você tem que sair. Mas vamos fazer mais uma? A gente faz mais uma pra sair? A saideira? Bora! A saideira não, a saideira desse bloco. Esse bloco, hein? Segura aí, vai. Se quer viver de bem com a vida, olhe pro céu e veja a imensidão. No despertar de um novo dia, faz alegria pro teu coração. As coisas simples são bem simples, você é quem complica. Não perca a fé, mantenha o foco, sempre lute e não desista. Deixe fluir teu sentimento, esqueça o que ficou pra trás. Agora viva o teu presente e o futuro você mesmo faz. Não tenha medo da vida, a gente ganha pra perder. Aqui no mundo nada é seu, só as coisas boas que viveu. Não tenha medo do tempo, o mundo gira e faz girar. Mantenha a fé, mantenha o amor e nunca deixe de sonhar. Não tenha medo da vida, a gente ganha pra perder. Aqui no mundo nada é seu, só as coisas boas que viver. E a gente volta daqui a pouco. Eu vou ter que dar um break aqui pra poder falar do nosso patrocinador Metal Zone, que é onde a gente consegue esses gadgets legais, tipo esse negocinho aqui que a gente chama de talabá, mas é o bichinho de segurar o violão, tem um negocinho de afinar e tem os cabos. Cadê meu cabo? Olha, o outro nem trouxe. Pega aí, Kel, joga aí pra mim, por favor. Que coisa linda. É uma joia. Parece que ele tirou assim uns três orelhões e fez um cabinho maravilhoso. Olha pra isso. Tá lá, gostou do meu cabinho? Vai lá na Metal Zone, que eles têm os melhores acessórios. Vou botar aqui, Kel. A programação da TV Nordestina tem o apoio cultural das marcas a seguir. Que eu tenho algo pra dizer, de repente eu vou fazer pra poder te explicar. Liga a TV e no instante vai saber a melhor programação carregada de emoção. E se quiser pode anotar. Tem podcast, tem música e alegria, tem notícia todo dia, tem forró e educação. Nossa cultura tão repleta e tão bonita, tem um mundo de Campinas sem sair do seu sofá. E nossa gente com orgulho nos ensina pela TV Nordestina a cultura popular. E nossa gente com orgulho nos ensina pela TV Nordestina a cultura popular. TV Nordestina, de Campina para o mundo. Fazer esta canção assim pra mim, para cantar só, como se mais ninguém pudesse me ouvir. E dançar de corpo e alma, perceber que o som me acalma. Dance comigo, nós dois nus pelo jardim, como uma valsa de borboletas, flores, folha, passarinho. Vem dançar de corpo e alma, perceber toda essa calma.
Eu quis fazer esta canção assim pra mim. Que a sua voz é capaz de fazer? Ela pode gerar mais oportunidades e conhecimento, promover o respeito e a dignidade, defender a igualdade e a diversidade. Com o orçamento democrático estadual, a sua voz ganha força e a Paraíba cresce ainda mais. Juntos, vamos dialogar e construir um futuro cada vez melhor. Veja as datas e os locais das reuniões e participe. Orçamento Democrático Estadual. Sua voz, nosso futuro. Governo da Paraíba. Hélio Filho Informática, venha pra cá. Aqui você encontra PC para gamers, impressoras e notebooks. Serviço de recarga de cartuchos e toners, com busca e entrega grátis. Aqui você encontra também maior variedade de cadeiras gamer e para escritório. Agora com duas unidades, uma na rua Floriano Peixoto e a outra na Getúlio Vargas. Se você quer montar computador para sua empresa ou seu escritório, venha pra Hélio Filho Informática. Venha visitar. O que move Campina Grande? O que move Campina é essa gente. Gente que surgiu aqui. Gente que veio de outras terras e nunca mais voltou. Gente que produz com coragem, com força. Em todo canto tem gente criando, construindo, trabalhando. Aqui a gente vive e se emociona. Aqui criamos as histórias que o mundo inteiro já conhece. Campina se movimenta, a gente se transforma, se reinventa. Para andar no ritmo que move a nossa cidade e de tudo que move a gente. TV Nordestina, levando Campina para o mundo. Deus nunca deixou trabalho sem recompensa, nem lágrimas sem consolação. Venha celebrar conosco, todo dia 20 de cada mês, a missa em sufrágio da alma do servo de Deus, Padre Cícero Romão Batista. Você poderá nos acompanhar através das TVs TV Ceará, TV Evangelizar, TV Padre Cícero, TV Juazeiro, Dunas TV, TV Nordestina, Sertão TV, TV Verde Vale e TV Mãe das Dores, a porta-voz dos Romeiros. Conto com a sua presença todo dia 20 às 6 horas da manhã. A missa em sufrágio da alma do servo de Deus, Padre Cícero. Sou nordestino desde quando nasci menino. Eu sou de um canto abençoado de sertão. Sou sabiá assoviando ao vento, sou pedaço de rima perdida e achada. Eu sou um pouco das toadas travadas em meu coração. Sou coragem, sou esperto, sou vivedor apaixonado da vida, que mesmo que às vezes sofrida é sinônimo de amor. Com alegria pra qualquer canto que for, serei sempre um lutador, serei sorriso, serei com fé em paz inciso, nordestino, sim senhor.
O Brisa TV já está disponível na Paraíba. O serviço de TV por assinatura da BrisaNet é perfeito para você que deseja ter canais com qualidade de cinema sem precisar sair de casa. Brisa TV tem imagem 100% digital, conteúdos dos canais locais e instalação simples e rápida. Conheça os planos disponíveis em brisanet.com.br ou na loja BrisaNet mais próxima de você. Brisa TV é BrisaNet, levando o mundo até você. Uma tarde cheia de informação e alto astral. É assim a sua tarde aqui na TV Nordestina. De segunda a sexta, a partir das 14 horas, tem a elegância e o alto astral de Giane Siqueira e o programa Gente da Gente. Entrevistas, músicas e boa conversa. Logo em seguida, chegam a informação, o debate e os bastidores da política paraibana com Edson Pereira. Página 1 TV. Um relato fiel de tudo o que acontece em nossa cidade e região. Às 17 horas, a gente abre espaço para a viola e a música raiz, lá do pé de serra, 100% caipira. Um programa que tem o cheiro da terra, nas redes sociais ou no canal 179 da BrisaNet. A TV Nordestina é sempre a melhor opção de entretenimento e informação. Todos os sábados aqui na TV Nordestina, você tem um encontro marcado com a poesia e a culinária do Nordeste. Nordeste Diversos, um programa cheio de alegria e muita comida gostosa. A apresentação, Aziel Lima. A TV Nordestina é sempre a melhor opção de entretenimento e informação. Olá pessoal da TV Nordestina, não perca o meu programa neste domingo às 10 horas. Ele está recheado com uma receita incrível e entrevistas deliciosas. Até lá pessoal! A TV Nordestina vai transformar a sua noite de ano novo em uma grande festa em casa! 31 de dezembro, tem muito axé no Réveillon do Cana Baiana. À meia-noite, contagem regressiva e queima de fogos para celebrar o ano novo. Reúna a família e vamos juntos comemorar a chegada de 2021, ligados na TV Nordestina. Oferecimento, Água Santa Vitória, Centro Educacional Carmela Veloso, Sercose Seguros, Pet Shop Dog Mania, Central Gás Lique Gás, Centro Avançado de Neuro e Coluna, Brase Forte Segurança Eletrônica e Pizza do Valente. Eu e você, na Ilha do Sol. Sábado na TV Nordestina é muito mais completo. 10 da manhã você tem um encontro com a viola e a música raiz, 100% caipira. Meio-dia tem Brasil Popular, uma mistura de ritmos e lançamentos. 1 da tarde tem o chefe Ricardo Cândido e o programa Sabor da Terra, com pratos deliciosos e uma culinária bem nordestina. 14 horas, o poeta Aziel comanda o forró e poesia no Nordeste Diversos. É a TV Nordestina, mantendo a nossa cultura no ar e fazendo o seu melhor final de semana. É só em ti que guardo meu coração, porque ele é teu. Ele é teu. Enquanto a chuva cai, meus olhos procuram um caminho a seguir e rumo tomar, mirando a árvore que balança sobre o mesmo sopro frio, que não cansa de me castigar. A garoa bailando com o vento, sob o olhar dos meus olhos atentos, que temem buscar
uma saída. Uma janela na fenda do tempo e no peito a espera do bom tempo, que o tempo que temos anuncia logo chegar. Nem sempre o que se quer é o que se tem. Nem sempre o que se quer Nem sempre o que se quer é o que se tem, meu bem. Nem sempre o que se quer. Saiu massa, não foi? Essa música se chama Temporal. Cara, que música linda, bicho. Obrigado, velho. É do primeiro CD. O primeiro CD se chama Temporal e ela é o nome. Vou buscar. Fica à vontade. Tá lá nos streams, viu, gente? Por favor, me lança. Que música bonita, cara. Pô. Ah, por falar em música bonita. De ficar, né? Ah, nem sempre se quer. É o melô do músico, da passagem de som. Que nem sempre o que se quer é o que se tem. Mas por falar em música bonita, por favor, mais uma. Vamos lá. Vamos lá, que a gente... Eu quero te ouvir tocar muito. Um dia bom, o tempo não engana. Eu quero paz e quero amor, não quero grana. Tanto faz se o mundo me enxergar assim. Eu vou viver sem medo do começo ao fim. Se você está complicado, yeah, encosta bem e cola em mim. E vão dizer que sou muito louco, a vida que me fez assim. Porque o tempo não para, não para. O tempo corre pela raia, na palha, na palha, cortando todos os sonhos meus. Não para, não para. O tempo corre pela raia, na palha, na palha, cortando todos os sonhos meus. Um dia bom, o tempo não engana. Eu quero paz e quero amor, não quero grana. Tanto faz se o mundo me enxergar assim. Eu vou viver sem medo do começo ao fim. Se você está complicado, yeah, encosta bem e cola em mim. E vão dizer que sou muito louco, a vida que me fez assim. Porque o tempo não para, não para. O tempo corre pela raia, na palha, na palha, cortando todos os sonhos meus. Não para, não para. O tempo corre pela raia, na palha, na palha, cortando todos os sonhos meus. Não para, não para, não para, não. A vida me encontra em outra função. Não para, não para, não para, não. Basta acreditar na sua intuição. Não para, não para, não para, não. A vida me encontra em outra direção. Não para, não para, não para, não. Basta acreditar na sua intuição. Poxa. Arretado. E essa nota pra fechar, meu amigo, tá... Se eu fizer uma nota dessa, eu fico com câimbra no dedo 3 dias. É sério, Niedson. Tu fica rindo porque tu sabe que é. Tu sabe que é verdade. Mas me diz uma coisa. Essa música se chama Navalha, na composição minha com Beto Mendes. É, você tocou lá no programa, curti geral. É, me diz uma coisa. Vou falar em Navalha, você veio pra Paraíba. E não foi pra Navalha, mas foi pra Agulha, né? Foi pra Agulha. Foi pra Agulha, é cara. É um vício, né, de rabiscar as coisas, pois, né, bicho? É, Mozart, fecha aqui no ombro dele. Olha que lindo, gente. A Paraíba. Tá no processo, velho, ainda de cicatrização. De cicatrização. Mas tá aqui a gente.
E, pô, não seria diferente, cara, do carinho que eu tive aqui, a reciprocidade, cara. Só isso que eu tenho pra falar. Então, vamos rabiscar aí, cara. Com o maior prazer, com o maior honra. Cara, fala como foi, que quando você chegou, você sentiu uma onda de calor. Falei pra você que era um calor meio humano e meio calor do tempo, né? Pô, que legal, aqui cara. Aqui é muito quente, né, cara? Quando eu cheguei aqui... This is fine. A gente chegou à noite, por volta de 8, 9 horas da noite. Saímos do aeroporto, a primeira sensação que veio, aquele... Falei, cara, nós estamos em outra cidade. Nós estamos em outro lugar, que bagulho é louco. Um lugar totalmente diferente. Aí o motorista não chegava, pra variar, né? Aí você cancela e volta. E não chegava, tipo, porque tava muita gente, tipo... Sim. E aí a gente falou, cara, olha isso. Aí fomos dar uma volta no aeroporto, esperando um pouco, cara, já começou ali. Aí conhece um, conhece outro, porra, estou esperando alguém. Vocês querem ir pra onde? Ah, a gente vai pro hotel tal. Pô, aí começou, cara. É reciprocidade. Só que, cara, assim... não é. A gente parou pra comer, aí fomos na praia, aí fomos tomar água de coco e tal. Só que assim, todo mundo parece que é meu amigo, cara. Todo mundo. A gente parece que se conhece há um tempão, velho. E não é, não? Desde ontem. A gente se conhece, minha gente, desde de ontem à tarde. E tipo, já, amigo, entendi, chega, cara, sou teu fã. Só não vou tatuar porque eu não sou muito de tatuagem, mas senão eu já tava aqui, Ramajo. Ah, eu fiz aqui, ó, se quiser a fonte eu te passo. É um headstock, né, cara? Bom, eu fiz uma guitarra personalizada e eu falei, ah, vamos pôr. Ficou arretado demais. Tem aqui a assinatura também. Tem. Ele é praticamente um gibi, gente. Se você for olhar aqui, durante o programa lá na rádio, ele tocando e eu vendo, tá, velho. Mas, velho, realmente aqui, a Paraíba, ela tem um quê de acolhimento. É surreal, cara. A sua história é... É assim, eu sou cearense, vim pra Campina Grande em 99. E, cara, eu quero passar o resto da vida aqui, porque é um povo acolhedor. É um povo sensacional. É exatamente o que você falou. Parece que todo mundo, de repente, é seu amigo de muita data. Não é, as pessoas fazem sem querer nada em troca. As pessoas fazem pra ajudar. Isso. E isso, às vezes, em outros locais, você fica... As pessoas ajudam, obviamente, existe. Mas não é tão caloroso, cara. Não é. Não é. Não adianta, eu sou suspeitaço pra falar. Mas por falar em caloroso, eu vou mudar que não tem nada a ver o que eu ia dizer. Eu vou falar agora do lance da Jam Session. Que a gente falou que você tem... na sua empresa, você dá todo um direcionamento pro músico... Tem aqueles músicos que precisam de um maestro e tal. E a gente teve essa conversa antes, que é sobre tocar de improviso. Aqui a gente tem a Mumu. Mumu, pra quem não sabe, é um diminutivo de Mutreta. Mutreta é nada mais, nada menos que uma jam session. Jam session, pra quem não sabe, é tocar de improviso, tocar sem ensaiar. E quando o negócio ficava... Antigamente, quando o negócio ficava ruim, a galera dizia, ih, que Mutreta. Mas aí depois, quando ficava redondinho, aí era uma Mumu. E é o que a gente vai fazer agora, na hora da Mumu, Mumu Time, man. Eu quero que você me diga três artistas que você gosta. Cara, eu gosto Red Hot, eu gosto Michael Bublé, poxa, George Benson. Então, a produção tá aqui me dizendo que você vai ter que tocar uma música do Red Hot Chili Peppers. Ah, eu vou. Sometimes I feel like I don't have a partner. Sometimes I feel like my only friend is the city I live in, the city of angel. Lonely as I am, together we'll cry. Like did I take to the press of love. Take me all the way, I don't wanna feel. Like did I take to the press of love. Take me all the way, yeah. Love, sleep myself, hey, yeah. Gente, eu já ia pedir isso. Eu ia dizer, pessoal, ó, quando passar a pandemia, a gente vai ter uma plateia. Por enquanto tá só aqui os produtores e o nosso convidado lindo,
Te amo, Niedson. Daqui a pouco a gente conversa. Salve, salve, Niedson. Niedson Lua, te amo. Então, agora eu quero que você me dê três estilos musicais, três ritmos. Cara, eu... MPB. MPB. Bossa. E jazz. Jazz. Ok. Então, a produção tá dizendo aqui que agora você vai tocar, por favor, uma bossa nova. Isso é que eu chamo de uma mumu de vergonha. Eu doido pra cantar, mas tem nota demais. É sensacional. Agora o ápice da Mumu. Eu quero Red Hot Chili Peppers em bossa nova. Em bossa nova. É, ó. É, não, você vai, surprise. Sometimes I feel like I don't have a partner. Sometimes I feel like my own. The city I live in, the city of angel. Lonely as I am, together we'll cry. I will want to feel like did I take you to the place of love. Take me all the way. Ficou melhor do que o original. Eu adorei, gostei muito. É, voz curiosa, muito difícil, cara. Ficou... A cabeça às vezes, porque tipo, os tipos de acorde de bossa, as aberturas, as pontas, as nona, a décima primeira e tal, é diferente combinar com como foi composta a música, porque a linha de composição do cantor é totalmente fora disso, né? Ela é padrão, ela não tem outside de nada. Então quando você coloca um acorde, puta, soa estranho. Por isso que essa é uma mumu. Puta que, gostou? Cara. Gostou? Legal, gostou? Legal. Chega, é nóis. Vamos fazer mais uma que a gente tá chegando ao fim, mas eu vou dizer que eu tô chegando ao fim assim com gosto de quero muito, muito mais, cara. Gosto, se Deus quiser. Muito mais. Estarei aqui na Paraíba muitas e muitas vezes, porque já te falei, tô quase negociando. Tem que fazer jus à tatuagem. Né? É lógico, agora tem que voltar sempre, né, cara? Meu convidado. Olha, tá vendo? Verdade, verdade. Oh, que massa. Foi tudo certo. É, então. Quero que você faça uma saideira, mas eu quero que você deixe suas redes sociais, seus contatos, como é que a pessoa te contrata, é como isso é que aí, a pessoa gente. Manda nudes, essas coisas. Olha, pra mandar nudes, vou te passar o contato do meu assessor, cara. Vocês estão rindo, deixa o cara. Vou passar o contato do meu vai assessor, que o cara quer. Aí ele faz a triagem, se ele pode me passar ou não. É. Se for um nudes leve, tudo bem. Se for uma coisa muito pesada, já não posso ver. Mas, gente, é o seguinte, quem quiser conversar comigo, trocar ideia, bater um papo, entra no arroba Leandro Ramagio no Instagram. Quem quiser falar comigo através da música, vá no YouTube e veja lá os meus lançamentos. O meu recente lançamento da semana passada, que é As Coisas Vão Mudar, tá bom? Vocês vão gostar bastante. Uma música que fala sobre muitas coisas legais, que eu vou tocar agora na sequência. Gente, vamos fazer ela de saideira? E o meu Spotify Leandro Ramagio. Tudo é isso, vocês vão me contar de algum jeito. É, põe no Google, eu fiz isso, põe no Google. Leandro Ramagio já acha de cara. Vem por mim. Toda a ficha. Toda a ficha. Saideira, Leandro, primeiro, muito obrigado, só cara. Que honra, bicho. Prazerzaço. Ter um artista do teu gabarito, cara, aqui, pra eu tocar perto, dá até nervoso, cara. Então, tem que... Produção, eu não vou ter dinheiro pra pagar isso. Não vou ter dinheiro pra pagar um elogio desse. Não, o cara é fera demais. Obrigado a todos os telespectadores que puderam aí a dar essa moral pra gente sobre esse som nosso. Obrigado a toda Paraíba, obrigado a todos Nordeste, a TV Nordestina.
A todo mundo. Só tem a agradecer, cara. Queria lembrar que a TV Nordestina agora tá no Soul TV, que é um aplicativo que tem nas TVs da LG, as TVs que tem Android, Smart TV, smartphone, você baixa lá Soul TV e pode assistir a TV Nordestina onde quiser e quando quiser. Além do nosso canal do YouTube, que é a TV Nordestina Oficial, e o canal número 179 da Brisa TV. Quase engasguei, mas deu certo. Então vamos de saideira. Então é isso, vamos lá. As coisas vão mudar. Olha que é, como é que foi, como é que fica. Eu sei que o mano tá perdido nessa fita. Olha que é, como é que foi, como é que fica. Eu sei que o mano tá perdido nessa fita. Olha que é, irmão, perde a cabeça não. Porque na vida tudo passa e tem solução. Olha que é, irmão, perde a cabeça não. Porque na vida tudo passa. É na derrota que você vai aprender, fortalecer a sua alma e o coração. Parada é dura, você vai sobreviver. As coisas vão mudar de rumo e direção. A vida ensina, você tem que encarar. Aprenda a sorrir, aprenda a sonhar. É na adversidade que você vai ver. Que pode suportar, vai se surpreender. Qual é que é, como é que foi, como é que fica. Eu sei que o mano tá perdido nessa fita. Qual é que é, como é que foi, como é que fica. Eu sei que o mano tá perdido. Qual é que é, irmão? Perde a cabeça não, porque na vida tudo passa e tem solução. Qual é que é, irmão? Perde a cabeça não, porque na vida tudo passa. La-ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Quero ouvir esse trompete chegar, pode pá. O nosso Raul Migão da Paraíba aqui, mano. Uma palavra pode te ensinar, mas a atitude que vai te mostrar. Quem na verdade é teu amigo, é teu parceiro, tá contigo na dificuldade quando o bicho for pegar. Qual é que é, como é que foi, como é que fica. Eu sei que o mano tá perdido nessa fita. Qual é, como é que foi, como é que fica. Eu sei que o mano tá perdido. Qual é que é, irmão, perde a cabeça não. Porque na vida tudo passa e tem solução. Qual é que é, irmão, perde a cabeça não. Porque na vida tudo passa. Gente, muito obrigado por estarem aqui até agora. Muito obrigado por vocês existirem. Esse programa tem um oferecimento da Sócrates Story. Vista a sua vida. Óticas Espaço Visão. Lá você com certeza vai encontrar um óculos que encaixa no seu rosto e no seu bolso. E a sua caneca. E até a próxima. Porque, olha, o repertório aqui não cabe, Zezo e tal. Ele disse, então toca Garota de Ipanema. Ah, Garota de Ipanema eu toco. Aí quando ele começou, ele disse, mas toca Canto na Voz de Zezo. Eu fico, looping, pra quem não sabe, é uma repetição da mesma parte várias vezes, né? É uma repetição da mesma parte várias vezes. É uma repetição da mesma parte várias vezes. É uma repetição da mesma parte várias vezes, né?